food. Thank you.
Comércio. Lá uma sobrinha minha, tem um
was not the inventor, but it was the first one. No, grazie. Hello. This is for your... Yeah. Do you want a bag? It's the bag that is in service. What time? Name. Thank you.
na câmara, até. Builds up an appetite.
Estava a bater na mulher. Estava a bater nas mulheres. Y vi, te lo he dicho yo. Palmas,
Obrigado.
Deixa sair o homem, pá. Deixa sair o homem, pá. Thank you.
good. Não.
no one knows about me. Aren't you glad I'm beautiful in the morning? Pessoal, temos que ir, bora! Pedrinho, Pedrinho,
Não, é sério.